Fala pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Edmar Reis. Estamos aqui nesse domingo, aqui no Gravatá, em Navegantes. Dia muito frio, meteorologia não erra aqui nesse estado aqui, porque falou que domingo ia tempo fechar e chover, e tá nesse momento, tá fazendo acontecendo isso aí. Agora são 9h40 da manhã, gelado, 19 graus, sensação térmica igual. Estamos aí, uma voltinha no bairro. Vamos entrar na primeira rua ali do bairro, ali onde tem uma... É contramão para quem vem da... pra quem vai daqui para lá, né? Só fica meio chiado, você desculpa aí, tá ventando. E assim estamos indo com nossos vídeos aí, com nossas andanças por Navegantes aí. Tempo fechado mesmo, vocês vão ver no vídeo aí, a gente vai dar uma bem escuro. Aí vamos entrar aqui é contramão para quem vira, falei. Floricultura. Paisagem e jardinagem. Antigamente, para quem lembra aí, frequenta o Gravatá, antigamente essa rua aqui era uma rua de acesso para quem ia para a beira da praia, né? A avenida da praia era sentido duplo, agora não é mais, né? Dando uns chuvisqueirinhos já. É, tempo enganou nós. Chovendo. Pessoal só correndo aí, ó. Balneário chovendo também. É, hoje não deu praia não, pessoal. Hoje literalmente não deu praia. Chuvinha passageira aí. Maré bem baixinha. 19 graus com a chuvinha, bom pra despertar, né? Olha que passa. Estamos aí com os nossos vídeos aí, sempre aí na ativa. Quem gostar, deixa um like, se inscreva no canal aí, ativa o sininho das notificações, sempre para estar ajudando aí nesse gravatazão de Deus aí. Dia 29. Domingo gelado,
gelado e com chuva. Aqui já parou já. É só espaço aí. Meteorologia falou que a partir da semana aí o tempo vai despencar a temperatura de novo. Vai começar a fazer frio de novo, apesar dessa semana um pouco quente ali que fez. Vai voltar a fazer o frio aí. Não só no sul do estado, né? Mas aí no sul do estado sente primeiro por causa do sul do Brasil, né? Sente primeiro porque tá perto ali da Argentina, aqueles países ali. Mas a tendência é subir depois de novo. Pro sudeste aí, pro centro-oeste. 19 graus já não é muito, muito atrativo, né? Pessoal andando aí, correndo. Marzão verdinho, olha aí pra vocês verem, ó. Ali embaixo a maré tá um pouquinho baixa. É, geralmente é só impressão mesmo, porque aqui é o que mais sente, igual eu falo toda vez pra vocês aí, ó. Não dá nem pra ver balneário hoje. Devido à chuva aí, essa camada cinzenta aí que acompanha aí. Acompanhe nossos vídeos aí. Grande parte dos dias aí eu tô colocando os vídeos aí às 17h45. Já deixo pré-agendado ali no YouTube para fazer o envio do vídeo aí. Deixe seu like, se inscreva no canal, ative o sininho das notificações, sempre para ajudar no fortalecimento do canal aí. Estamos passando aqui em frente ao Ocean Tower. Prédio aí que tem um cantor ilustre como um dos donos ali, né? De um AP aí, o Leonardo. Quem não conhece o Leonardo, né? E o pessoal firme e forte aí na caminhada, na andada aí. A chuvinha não atrapalha, não. A gente tá fazendo um vídeo lá com valores de apartamentos aí, ó. Argon é top de linha. Aqui na beira da orla da praia aqui. Consequentemente, outros lugares aí do Gravatá também. Porque o pessoal vive pedindo pra gente, né? Valores de imóveis, né? Então a gente tá fazendo edição de um vídeo lá. A gente tá colocando aí no canal aí pra todos acompanharem aí. Olha a quantidade de surfista na água ali. É muito. Olha lá. Que pena que hoje não tem muita onda. A maré não tá pra muita onda, não. O mar tá calmo. Vamos dizer assim, tá calmo. Contraste bem bonito aí do azul do céu, da chuva aí com a cor verdinha do mar. Contraste muito bonito aí. Olha a cobertura daquele prédio ali, que top. Olha aquilo, novo da Embraçu aí, ó. Olha lá o pessoal lá no mar, olha lá a quantidade de surfista. Mas porém hoje não tem muita onda, né? Apesar da maré estar um pouquinho alta, o mar tá, vamos dizer assim,
tá calmo, né? Balneário Camboriú pra vocês verem, a chuva vem vindo. Não dá pra ver nem quase nada de Itajaí. Gravatazão, né? Olha aí. Tem gente que arrisca ainda pegar uma onda lá, ó. E aí o titânio aí, ó. Que top, hein? Olha lá o outro lá. Ele é o novo da Embraçou, olha o telhado. Estilo meio europeu, olha que show de bola. Então vamos até o final da praia ali. Quantidade de água verdinha, claríssima. Show de bola. E esse aqui eu não sei o nome dele ainda, por incrível que pareça, desse... Esse residencial está sendo lançado aqui. E o Blue Sky tá aí, ó. Top. Então, domingão chuvoso aí no Gravatai, Navegantes, aqui em Santa Catarina. Frio. Tamo aí nativo. Saímos pra dar uma voltinha, infelizmente, pegar uma chuvinha aí. Mas bem tranquilo. Sem problemas. Pessoal jogando a bocha aí. Desde já agradeço a presença de todos no canal. Muito obrigado. Um ótimo domingo para todos aí. Valeu. Acompanhe nossos vídeos, deixe muito like lá, se inscreva no canal. Os nossos vídeos diários aí das praias e das cidades aqui da região. Valeu e até o próximo vídeo desse paraíso aí, Gravatá. Valeu, fui!